E de acordo com um relatório divulgado pelo Ministério do Desenvolvimento e Assistência Social, o Piauí alcançou índices superiores à média nacional, tanto no acompanhamento das condicionalidades da educação, quanto nas questões também relacionadas à saúde. Acompanhe. O Piauí encerra o ano de 2024 com quase 600 mil famílias inscritas no Bolsa Família. A renda média do benefício para o piauiense hoje é de R$ 678. O impacto social do programa no estado também é bastante expressivo. Dados divulgados pela Secretaria de Assistência Social mostram que o Piauí atingiu a taxa de 86% do acompanhamento nas áreas de saúde e educação, ou seja, o cumprimento dos pré-requisitos básicos para que as famílias continuem recebendo o benefício, o que, de acordo com a Coordenadoria Estadual do Bolsa Família, é resultado de uma soma de fatores. Isso tudo é fruto do trabalho de toda uma equipe, não apenas da assistência social do estado do Piauí, mas também dos representantes, né, do programa Bolsa Família na educação e na saúde, porque o programa ele não se restringe à política de assistência social, ele tem um alicerce também na política de educação e na política de saúde. Ele também tem a finalidade de exigir da família, de colocar para a família uma contrapartida, que é justamente o acompanhamento da criança na frequência escolar, assim como o acompanhamento da criança no que diz respeito à vacinação, acompanhamento de peso e medida, questão nutricional e o próprio pré-natal. Então, todo esse trabalho que nós desenvolvemos aqui na SAS, e claro, a assistência fazendo a coordenação do trabalho, mas ele teve uma importante contribuição, no caso da educação do estado e da saúde. Nós desenvolvemos no início do ano, onde a nossa equipe do estado, fomos nós aqui da SASC, SEDUC e CESAP, aos 22 municípios, né, que a gente chama de municípios prioritários, MUPs, que estavam com um desempenho mais precário, né? Então, nós somos nesses 22 municípios em tempo recorde. Tivemos lá encontro com toda a rede do município, tanto a parte de gestão, quanto os trabalhadores do SUS, representantes da educação, representantes da saúde. E lá a gente fez realmente uma oficina, ouvimos as dificuldades. E a gente está vendo realmente assim, que esse trabalho ele tem surtido efeito, né? Haja vista essa informação que foi noticiada ontem. Algo importante para o Bolsa Família é o cadastro único, né? Como é que está a inscrição do piauiense no cadastro único? A importância também de manter essa atualização, porque corre risco de perder o benefício, né? Exatamente, gente. Então, primeiramente, se você tiver interesse em ingressar no programa, você precisa, o principal, ter uma renda per capita igual ou inferior a R$ 218,00. Para além disso, mesmo que você esteja dentro dessa renda, é necessário que você também atenda algumas exigências, como, por exemplo, é importante que você tenha o NIS, que é o Número de Identificação Social, que é justamente um número que é gerado quando você vai ao setor do cadastro único. Então, para que você faça o requerimento, né, do programa Bolsa Família, do benefício, você deve primeiramente, né, ao CRAS, normalmente o cadastro fica no CRAS, você tem que ir portando toda a sua documentação civil, dos seus familiares. Após isso, é feita uma análise, né, e se você, por exemplo, tiver no chamado GTPS, que são Grupos Populacionais Tradicionais Específicos, você tem prioridade de entrar no programa. Esse assunto sempre gera muitas dúvidas em vários telespectadores e a orientação, caso você tenha dúvida, por exemplo, da descontinuidade do seu benefício do programa Bolsa Família, ou se você acredita que se enquadra nesses critérios para se tornar um beneficiário, você pode, e a orientação é consultar o CRAS mais perto da região em que você mora para você mostrar a sua realidade e entrar nesse cadastro ou também até para atualizar, porque para você continuar recebendo, seus dados precisam estar atualizados.